Daniel told me he had some relation with my work, and I discovered what the relation was, and the relation was in fact nature and our intervention in the structures and our investigation in the structure of nature. And now we put our pieces together, and this is a perfect mix. Even for the visitors, it will be difficult to recognize who is who in all the exhibition. Coincidências com trabalhos de outros artistas são frequentes, não? Mas que haja tantas coincidências com um artista só é algo a ser levado em conta, não? Quer dizer que os dois estamos olhando o mundo de um jeito muito parecido, não? As mesmas coisas estão chamando a atenção. E a gente está reagindo de um jeito parecido às mesmas coisas, não? No Museu de Arte Moderna do Rio, nós optámos por trabalhar em torno de uma pintura do Philip Van Snick. É uma pintura geométrica dele que se chama Simetria a Simetria. E a partir dessa pintura, nós tridimensionalizámos essa pintura do Philip. Ao mesmo tempo que trouxemos uma outra ideia do Daniel, que são as mesas de trabalho. When I came in, I saw the boxes as we saw it, and I decided to put color, the color which I use for the expression of duality, which is a continuity in my work. I think to we as men, in fact, to understand nature, we have to put some kind of grit, some kind of understanding of it by mathematics, for example, is a way to describe nature and to investigate it at the same time. And the color is what this nature reflects, and the analysis of what nature reflects to me, and also the fragmentation of what the general colors means to us. Esta exposição aqui, na verdade, são dois corpos de trabalho que tanto o que o Philip está apresentando quanto o que eu estou apresentando são mais aqueles objetos de ateliê no qual você fica trabalhando, fica pensando e fica guardando, não? Muitas vezes você faz uma escultura nova e fica linda desde o primeiro momento, mas depois de dois meses ou três você não consegue mais olhar para aquilo, não? Aquilo não te diz mais nada, não? Esses trabalhos eu guardo com extremo carinho, porque sempre são, de alguma maneira, um lugar onde retornar, um lugar onde você voltar a ver. E, digamos, eles individualmente não são bem sucedidos, mas como um conjunto, criando uma paisagem, como estão fazendo aqui nessas mesas, criam isso mesmo, não? Uma paisagem muito clara de como o pensamento foi se articulando. Se por um lado mantém uma escala muito mais institucional do edifício da arquitetura moderna pensado para essa aberto à cidade para uso público, o projeto que nós pensámos para a Casa Modernista, visto que foi um projeto também feito para uma família que o habitou, ele adquire também um tom muito mais íntimo e doméstico. E aí o Filipe e o Daniel, eles pensaram uma ocupação do espaço também adequada a esse tom doméstico e familiar. Uma das intenções também que era necessário colocar em evidência nesta exposição, e a razão pela qual escolhemos os artistas e fizemos este projeto, era que não só o trabalho deles tinha muito em comum que deveria ser explorado, ver o trabalho de um era quase ver o trabalho do outro sem que houvesse citação, curatorialmente era interessante explorar o trabalho dos dois em conjunto, havia também uma outra questão que para mim era muito importante, que era a possibilidade de, através de uma exposição com artistas que não são brasileiros, podermos questionar a arte brasileira. Acho que um jardim podia ser uma bela metáfora
para o que essa exposição é, não? De alguma maneira, essa exposição atua nela mesma como uma espécie de jardim, nesse caso um jardim em potência, um jardim de possibilidades, não? Uma espécie de reserva onde tanto eu como o Filipe podemos ir lá a recolher coisas para continuar a elaborá-las, não?